Ô, Angano, esses candengas que estão te pedindo ali porque fala pro Doug falar, assim, é para falar que vocês já se acham mesmo que eu vou crucificar Big Neno, é? Vocês, manda esses miúdos todos ali que estão te pedindo para falar pro Doug falar. Manda me apontarem um cabrito em Angola que não come onde está amarrado. Me mandem apontar um cabrito em Angola que não come onde está amarrado. Você não sabe, esses todos miúdos não sabem que os angolanos vivem de mincha. É? A esmagadora maioria do angolano vive e sobrevive de mincha. Vocês, Big Nelo fez documento, participou em concurso público, cumpriu todos os requisitos, fez o contrato dele, foi lá, entregou o contrato, aceitaram. Quem maluco é que pagou? Vocês estão a tirar pedra, Big Nelo. Epa, ô, Angana, como estão vocês? Você já não me conhece, você está me pedindo para opinar isso. Vou opinar quê? É só criança, há situações. Tá vendo? Eu não sou daqueles que seguem balé e nem vou na onda, essas vossas ondas que vocês costumam criar aí, de lagoa, nem do mar, não dá para surfar, tá vendo? É de lagoa. Por isso é que um gajo está só viver, é só assistir. Os que roubaram o país, todo mundo conhece, sabe nome, sabe onde é que vive e tudo. Não estão ir lá. É no Big Nelo, estão descarregando o ódio, o raiva assim. É? Esse povo, como então, vocês? Isso é loucura? Essa força toda que estão a utilizar contra o Big Nelo, basta só direcionarem bem isso. Vocês vão ver o dinheiro da Angola vai regressar. No dia seguinte, dinheiro da Angola dos que roubaram, que levaram lá fora, que desgraçaram esse país. É Big Nelo que vocês estão a descarregar raiva, ódio. Como é? Estou embora, mano. Estou embora. Estou dormindo. Estou embora a ler. Eu sou embora da matemática da